A empresa Potiguar de Promoção Turística, a Emprotur, realizou visitas técnicas aos municípios que integram o Geoparque Seridó e apresentou o planejamento de ações para este ano em evento que reuniu prefeitos e secretários de turismo de Cerro Corá, Lagoa Nova, Acari, Parelhas, Carnaúba dos Dantas e Currais Novos. A reunião foi coordenada pelo presidente da Emprotur, Bruno Reis, que destacou a importância da promoção dos destinos turísticos do interior do RN e o investimento de 12 milhões de reais em ações em todo o estado. Bom, o estado do Rio Grande do Norte já é bastante consolidado em relação ao sol e praia, né? O que a gente quer fazer é, com o planejamento de 2021, trabalhar no curto, médio e no longo prazo a interiorização do turismo, né? Seja ela pelo segmento religioso e também pelo turismo de aventura e o ecoturismo. Então isso reforça, né, a vinda de novos turistas para movimentar a economia desses municípios. Nesse ano, o governo do estado vai investir aproximadamente 12 milhões de reais, né, na promoção dos destinos. Um deles, né, o foco vai ser aqui no Geoparque Seridó, até porque isso promove a interiorização do estado. Então hoje a gente vai mostrar uma parte do planejamento de 2021 para sensibilizar os gestores públicos da importância que a pasta tem para esse setor. Sim, me reuni com alguns prefeitos e, de fato, até para a gente se preparar para a visita da Unesco, né, que deve vir agora no primeiro semestre para chancelar aí o Geoparque com esse título. Foi bom ver que vários deles já estão preparados, né, com bastante equipe pronta para trabalhar, mas hoje o que a gente vai tentar é colocar todo mundo na mesma linha em relação ao planejamento padrão no estado. A expectativa da diretora executiva do consórcio Geoparque Seridó, Janaína Medeiros, é de que ainda este ano o título de Geoparque seja concedido oficialmente pela Unesco. Realmente, né, 10 anos de história, 10 anos aqui mudando a realidade desse território, né, formado por esses 6 municípios, e a gente recebe com muita gratidão, né? Eu acho que é o reconhecimento dessa área, desse potencial, dessa comunidade, desse povo seridoense em busca, né, desse reconhecimento, onde a gente já vem trabalhando há 10 anos o desenvolvimento territorial e sustentável. E a gente está aí aguardando, né, o novo calendário da Unesco. Esperamos que esse ano a gente receba esses 2 avaliadores para eles verem de perto tudo aquilo que a gente colocou no dossiê, para que a gente possa se concretizar realmente como um território mundial de geoparque, né? E assim a gente possa buscar cada vez mais ações e planos e projetos e para desenvolver e trazer aí um desenvolvimento e um reconhecimento dessa força seridoense que nós temos, né, desse patrimônio geológico único que nós temos aqui. Enfim, é torcer para que a gente possa receber esse ano, né, tudo depende dessa pandemia, né, de como estará o cenário, mas a gente está aguardando essa agenda aí para que a gente possa levar esses 2 avaliadores a se apaixonar por esse território único que nós temos aqui no Seridó. Aqui em Currais Novos nós temos 5, né? Nós temos a Mina Brejuí, o Geocito Mina Brejuí, que foi quem nos deu o âmbito de ser um projeto de geoparque, porque a gente precisava 10 anos atrás ter um geocito que atingisse uma pontuação internacional. E a Mina Brejuí, por toda a sua importância geológica e por tudo que ela proporcionou à região, né, ao Brasil, ao mundo, ela foi o nosso geocito que deu a porta a nós termos um projeto. E nós temos o nosso Cânion dos Apertados, né, que é o nosso cartão postal aqui de Currais Novos, assim, encantador, seja na época da chuva, seja ele seco. Ele, o ano inteiro, ele é uma abertura assim, da nossa região. Nós temos o Morro do Cruzeiro aqui no território do de Currais Novos, nós temos a Lagoa do Santo e nós temos o Pico do Totoró também. Então, esses 5 territórios, né, geossítios aqui de Currais Novos, faz com que Currais Novos seja aí o portão de entrada do Geoparque Seridó, né, a princesa do Geoparque Seridó. O poder legislativo foi representado na reunião pelo vereador Matson Ranier, que reforçou o interesse da Câmara em contribuir para o fortalecimento dos pontos turísticos da cidade. Nós temos que, primeiramente, entender, né, o tamanho desse projeto, já há 10 anos aí de muita luta, né, e está de um tamanho fenomenal, eu diria. Isso vai resultar em muitos benefícios aqui para a cidade, né, em políticas públicas para a nossa cidade, vai desenvolver, gerar renda, gerar empregos. Então a Câmara Legislativa ela tem o dever, né, de buscar essas alternativas. Então temos aí uma legislatura muito forte
né? Cada um tem seu parlamentar. Nós podemos buscar isso junto a esses parlamentares, né? Esses investimentos que podem somar, né? Então nós temos agora uma legislatura que busca somar com o poder municipal e, claro, isso vai refletir num projeto de geoparque, né? Aspirante Seridó, que em breve será geoparque, para que ele esteja fortalecido, para isso resultar nessa geração de renda, né? Nessa geração de empregos, que é o nosso objetivo principal e era uma das minhas bandeiras de campanha, né? O prefeito Odon Júnior e a vice-prefeita e ex-secretária de Turismo, Ana Albuquerque, participaram da reunião. Desde 2017, na primeira, né, na gestão do prefeito Odon Júnior, eu, como secretária de Desenvolvimento Econômico e Turismo, abraçamos este projeto de Geoparque Seridó e trabalhamos principalmente, inicialmente, junto às escolas, para conhecimento também com toda a comunidade e o pessoal dos geossítios, para que pudéssemos desenvolver várias ações voltadas ao território do geoparque. E já conseguimos várias ações que deu um boom, vamos dizer assim, um boom, né, para que o geoparque, hoje estamos já colhendo os frutos do Geoparque Seridó. É tanto que já o geoparque deixou de ser projeto e já é aspirante, devido a essas ações fomentadas pelo município. A gente trabalha em duas vertentes, né? Uma é a questão do turismo de eventos, que é muito forte aqui na cidade, que acaba influenciando a questão da gastronomia, da rede hoteleira, né? De pousadas. E tem a parte também, né, do Geoparque Seridó, que já inclui essa questão do turismo de natureza, o turismo de aventura, né? O turismo voltado para essa questão de geoeducação. Então a gente tenta sincronizar essas duas vertentes e o turismo ele vem se fortalecendo. Temos agora o consórcio Geoparque Seridó, que é outro instrumento, né, que vai somar as 6 prefeituras, secretarias de turismo, né, as instituições, para fortalecer o projeto Geoparque Seridó cada vez mais, conseguir realmente essa certificação da Unesco, né, para ser reconhecido internacionalmente. E essa presença aqui do governo do estado é muito importante, porque pela primeira vez, né, oficialmente, o plano de promoção do turismo do Rio Grande do Norte tem um orçamento de 12 milhões para esse ano de 2021, inclui o interior do Rio Grande do Norte de uma forma estruturada para divulgar o Geoparque Seridó. Então imagina, vai ter orçamento público estadual promovendo o Geoparque Seridó de uma forma integrada, os 6 municípios, os geocities. E isso vai ajudar a aumentar o fluxo turístico, né, de visitantes aqui na nossa região para conhecer o Geoparque Seridó, entrando, né, nesse cenário nacional do turismo de aventura, né, desse turismo voltado para a parte de educação, que é o caráter de preservação ambiental também. Então, assim, a gente vê que nos 4 anos o turismo vai se desenvolver muito aqui no município de Currais Novos, na região do Geoparque Seridó. E essa vinda do governo do estado, lançar o plano de promoção na cidade de Currais Novos, né, dentro do Geoparque Seridó, mostra o empenho do governo do estado buscando interiorizar o turismo no Rio Grande do Norte.